vocês, sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal. Eu sou a Késia e está começando um vídeo diferente. Como vocês podem ver, tô maquiadíssima, maquiadérrima. Bom, vou explicar um pouquinho pra vocês, gente. Aqui na minha cidade está acontecendo a Semana do Cavalo, né? Que é tipo um rodeio, porém não é de boi, é de cavalo. E aí hoje a gente vai estar indo lá, vou estar mostrando um pouquinho pra vocês. Vai ter exposição de cavalo, carneiro, bode, enfim, todas essas coisas. Vai ter o rodeio também do cavalo e eu vou estar filmando pra vocês. Da outra vez eu fui na Expo Agro e filmei pra vocês e dessa vez eu decidi estar filmando pra vocês, tá bom? A Semana do Cavalo aí pra vocês. Tô indo lá agora, tô prontíssima. Olha essa make. Ai, vamos lá comigo, vamos nessa? Vamos começar esse vídeo, vamos lá. Gente, já chegamos aqui na Climate e eu vou mostrar pra vocês um pouquinho aqui de uns cavalos que tá aqui em exposição. Olha os meninos ali. Deixa eu ver se tem aqui. Deixa eu ver se tem aqui desse canto. Ó, aqui tem, ó. Amor! Que lindo! Olha, gente. Daqui, que lindo! Olha! Ei! Vem cá! Vem aqui! Oi! Tudo bom? Fala oi pro vídeo! Tudo bem? Oi! Que lindo, gente! Deixa eu ir mais pra ali. Ali tem mais. Deixa eu mostrar aqui. Olha os meninos dando. E aí, amor? É uma égua? Fêmea? Oi! Oi! Que linda! Tudo bom? E aí? Olha oi pro pessoal. Gente, olha o olho. Meu Deus, que linda! Linda demais! Fala oi, pessoal! Olha, tem outra aqui. Oi! Ei! Não quer papo, gente. Esse não quer papo. Vem! Não quer papo, tá bom. Tá, é isso. Olha, eita, que bicho bonito, gente. Olha aí! Olha que lindo! Ei! Quer papo ou não quer? Tô chamando igual cachorro, meu Deus do céu! Só quer comer também, não quer muito papo esse. Olha, minha gente! Oi! Será que tá passando mal? Olha aí! Ei! Meu Deus do céu! Nossa, gente, muito cavalo. Mas pensa nos bichos que gostam de comer. Oi? Vem? Também não quer papo? Ah, nossa, olha, gente, esse cavalo, que lindo, gente. Parece que ele... Nossa, olha o brilho. Meu Deus do céu, brilha mais do que meu cabelo. Muito... Oi? Oi? Tudo bom? Oi? Opa, tá levando susto? Tudo bem, menino? Tudo bem? Tudo bem? É tudo bem? Fala oi pro pessoal. Oi, pessoal. Oi. Não quer muita graça, então tá bom. Não quer, não quer. Olha esse que lindo, gente. Muito cavalo lindo. Meu Deus, olha que eu nem fui nessa parte aqui, tá? Ó, todas essas partes aqui tem... Olha esse cavalo, que lindo! Oi! Olá! Não quer papo também. É isso. Olha que lindo. Oi! Tudo bom? Vem! Gente, muito lindo. Olha aí o tanto de cavalo. Eu não sei se eles são do leilão, ó.
Não sei se esses são do leilão, mas eu acho que é, porque eles têm... Oi, tudo bom? Opa, levou susto? Tá tudo bem? Oi, fala oi. Não quer papo? Tá tudo bem, tá tudo bem. Gente, esse cavalo é alto, hein? Olha aí. Não quer graça. Meu Deus, o tamanho desse cavalo. Gente, enorme. Não quer muita graça. Não quer muita graça. Já foi pro canto ali. Então, tá bom. Muito lindo, gente. Ai, ai, eu quero um cavalo. Olha esse. Oi. Tudo bom? Ah, esse é manso. Você é mansinho? Você é manso ou é fêmea? Vamos ver. Ah, eu acho que é um cavalo. Oi! Nossa, eu gosto de carinho! Tudo bom? Tudo bem com você? Tudo bom? Fala oi pro pessoal! Oi, pessoal! Tudo bom? Que lindo! Olha, gente, coisa mais linda! Oi! Ele é manso, esse aqui é manso, hein? Ó, gosta de um carinho? Vem. Nossa, muitos cavalos, gente. Deixa eu mostrar mais aqui essa parte. Ué, cadê os meninos, gente? Sumiu os meninos? Deixa eu mostrar mais os cavalos aqui. Olha, esse é cinza, que lindo. Oi? Olha que lindo! Oi! Tudo bom? Tudo bem? Você tá bem? Como vai? Hein? Ó! Gente, olha que cavalo bonito! Meu Deus do céu. Ali o outro. Olha. Ai, olha o que ele tá fazendo. Ei. Meu Deus do céu. Olha, que bonito. Oi. Tudo bom? Como é que tá? Hein? Loud thunder, heavy rain. Thin line between joy and pain. It's a long, strange trip. It's all insane. You ain't never gonna be the same. Living life through the night. Thin line of a lightning strike. Sometimes the only light. When the moon is tucked away. Piston's pumping. Minds are racing. It's hard to sleep, man. When I'm shaking, bad news surrounds me. It's all... Gente, olha aqui o tanto de boi. Não sei se dá pra ver, porque tá escuro aqui. Aqui não tem nenhuma luz, iluminação, sabe? Olha, quanto boizinho bonito. É novilha. É novilha? Que lindo. Nossa, tá ruim aqui porque não tem luz. Ai, olha aí os bode. Olha os bode. Eu falei que tinha bode. Nossa, olha aí, gente. Eu falei que tinha bode. Olha aí. Ai, que lindo. Oi, tudo bom? Gente, olha o bode. Que legal, é muito lindo. Eu amei. Tá tendo prova de laço ali. Eu vou ali mostrar um pouquinho pra vocês. Olha. Eles não querem muito papo, não. Eu vou ali mostrar um pouquinho da prova de laço pra vocês. Olha, gente. Deixa eu mostrar aqui pra vocês. Os meninos estão aqui. Mas eu nem consigo ver. Pelo pincel, agora. Vamos lá, Júnior. Vamos, Júnior. Vamos. Chega pra ver, moçada.
Tempo 7,02. Vambora, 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 pista liberada. Vem Nelson e Marcelo Pipa no Betir. 6:30, precisam de tempo. E caminho Galzinho, Galzinho, Daniel Ribeiro, Júnior Joana, Leonardo Lemes. Ele vai ser Nelson e Galzinho. Segundo boi, segundo boi. Tempo 6:63. Gente, Cadinho Galzinho, 6:41, precisando de tempo. Daniel Ribeiro, Júnior Joana, já prepara a sequência. Leonardo Lemes, Pedro Bresciani. Está liberado, boa sorte, mano, gente. Tenta a boiada, gente. Tenta a boiada. Bora, manda embora. Você foi cruel. Seu Leonardo Lemes, Pedro Bresciani. Léo, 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 Pedro Bresciani. Boi, boi. Seu Ricardinho, Marcelo Pepa Moruti. Ricardo, Marcelo Pepa. Tempo 6:02. Ricardinho, Marcelo Pepa, 6:82. Prepara, Leão. Leonardo Lemes, Jaminha, 107. Léo Joíra. Rodrigo Frutal, 116. Danilo Ribeiro, Coliseu, 117. Botas Goiásias. Vem Léo, vem Jovem no Betir. 10:29. Léo Juína, Léo Juína, Rodrigo Frutal, problema na 116. Gente, olha que gracinha. Olha que gracinha. Que bonitinho, olha o pônei. Tá vendo ali o pônei, amor, que eu falei pra você? Vamos ali de pertinho. Ele parece um. Aqui, ó, bem manso, olha. Bem aqui no meu pé, gente. Mas pensa. Olha. Que lindo, gente. É um pônei, olha. Eu queria um pônei. Legal, lá, ó. Mini bovino. Gente, ó, o negócio que eu falei pra vocês da semana do cavalo. Agora nós vamos entrar aqui nessa parte. Daqui acontece show, tem comidas. Deixa eu mostrar um pouquinho ali do show pra vocês. Ali mora uma velhinha chorando um filho seu. E tome mais cavalo, por isso que fala que é a semana do cavalo. Eu acho que... Ah, não. Achei que era aqui, que era o leilão, mas não é não. Olha aí, ó. Quanto cavalo bonito. Meu Deus do céu. Não sei nem que raça que é esses cavalos. Muito cavalo. Ai, eu acho... Será que é aqui que é o leilão? Eu acho. Olha aí. Oh! Olha aí, quanto cavalo. É literalmente a semana do cavalo, gente. Olha. Que lindo.
line between joy and pain. It's a long, strange trip, it's all insane. You ain't never gonna be the same. Living life through the night, thin line of a lightning strike. Sometimes the only light, when the moon is tucked away. Pistons pumping, minds are racing. It's hard to sleep, man, when I'm shaking. Bad news surrounds me. It's all... Gente, olha o legal que aqui tem várias lojinhas, né? De country, tipo bota. Olha aqui mais ou menos, só pra vocês verem, ó. Tem bota ali, chapéu, esses negócios aqui pra colocar no cavalo, né? E olha que legal que tem aqui também. Vou mostrar pra vocês. Olha isso. Que demais, gente. Ai, olha o preço ali. Foi vendido. Olha o preço, gente. 4 mil. Tá bom pra vocês? Vocês querem mais? Olha isso. 8.500. Vendido também. Meu Deus do céu. Olha aí, que legal. Faca, artesanato. Olha aí. Muito legal. E ainda tem um boizinho ali. Meu Deus. Vamos ver o preço ali. Que dali tá 6.500. Caro pra burro, meu Deus. Ó, faca. Olha aí, gente. Por favor, não tocar nos animais. Ai, só porque eu gosto de tocar. Olha aí. Que bonito. Meu Deus, olha o tamanho do chifre desse. Meu Deus do céu. Olha, bem. Tava revirando até o oi. Olha aqui, isso aqui tá coçando aí, tá revirando, oi. Cadê? Deixa eu ver. Ele me levou todo. Meu Deus do céu! Ele é raro, eu acho. Nossa, parece até piada um trem desse. Olha aí, olha esse aqui. Tá parecendo do dia de Natal. Meu Deus do céu. Tamanho disso, gente. Olha aí. Enorme. Mas esse aqui superou, ó. Oi, gente, coisa estranha. Tadinho. Coitado. Legal, gente. Muita coisa legal. Olha aí, ó. Eu gostei desses negócios aqui, mas pensa os bichos caros. Olha aí. 6 mil, gente. Olha isso. Caro demais, demais, demais. Gente, ó, esses cavalos aqui que são o cavalo do rodeio, ó. Não sei se dá pra vocês verem direito, porque tá noite, tá escuro aqui. Mas esses são os cavalos que vão pular aqui no rodeio. Ó a arena aqui. Os rapazes já estão ali, os rapazes. E ali que vai ser a arena, ó, que vai pular. E vai ser o rodeio, né? O palco do show, vai cantar hoje aí, Carreira e Capataz. E a arena ali. Vou filmar um pouquinho pra vocês quando começar o rodeio. Gente, essa parte aqui, que eu não filmei pra vocês, mas ali dentro é leilão, tá? Leilão de cavalo. Eu não sei quanto que paga a entrada, mas paga. E eu tô ouvindo 5 mil. Alguém deve ter dado 5 mil no cavalo. Olha aí, gente. Loud thunder, heavy rain, thin line between joy and pain. It's a long, strange trip, it's all insane. You ain't never gonna be the same. Living life through the night, thin line of a lightning strike. Sometimes the only light, when the moon is tucked away. Pistons pumping, minds are racing. It's hard to sleep, man, when I'm shaking. Bad news surrounds me. It's always found me creeping up when things are good. Yeah, the dark days find a way. Loud thunder, heavy rain, thin line between joy and pain. It's a long, strange trip, it's all insane. You
you ain't never gonna be the same. Living life through the night, thin line of a lightning strike. You're sometimes the only light when the moon is tucked away. The camera captures all the things that make us turn from what we see. It's always rolling, it don't stop rolling. I haven't slept in 3 damn days. Yeah, but who needs that anyway? Loud thunder, heavy rain, thin line between joy and pain. It's a long, strange trip, it's all insane. You ain't never gonna be the same. Living life through the night, thin line of the lightning. Bom, meus amores, vou estar finalizando o vídeo de hoje por aqui. Eu espero muito que vocês tenham gostado de acompanhar um pouquinho aí do rodeio de cavalo. A semana do cavalo foi muito legal, foi bem divertido. Eles, ó, estão de parabéns, foi bem legal. Mostrei todas as exposições aí, prova de laço e tudo mais. Tinha mais coisa pra mostrar, mas o vídeo ia ficar muito longo. É, que foi o show também, não fiquei até o show porque tava bem tarde já, mas enfim, deu pra me mostrar um pouquinho aí pra vocês. Eu espero que vocês tenham gostado. Se vocês gostam de conteúdo assim, comentem que vai ter Expo Agro e eu vou filmar tudo pra vocês se vocês gostam, certo? É isso. Desculpa, falei rápido, meu Deus. Enfim, gente, se inscreva no canal que tá arrumando 2K. Falta bem pouquinho, gente. Falta assim, eu acho que 9 pessoas. Então, por favor, se inscreve, que isso me ajuda muito. É, deixa o seu like, assina o sininho e me segue no Instagram, certo? É isso, um beijo e um cheiro.